Ai, ai, ai. Viva São João! Uhul! Tem o poder de queimar o fogo! Em nome de Jesus! Vai não, ele? Vai. Vai, ele. Ah, doido, rapaz! Já tá saindo? Vai rápido. Corre, Murilo. Deus existe! Jesus existe! Não é lenda! Não é lenda esse negócio de Jesus! Pessoal passando na fogueira à meia-noite Nossa Senhora Aparecida! de São João, Que reina sobre essa terra! Que apaga essa nas chama proximidades de do sítio fogo, essa Catitu. maldade, essa inveja! E abençoa essa terra! Em nome de Jesus! Amém. Vai de novo, Murilo. Vai de novo. Graças a Deus, eu agradeço muito ao nosso Senhor Jesus Cristo por eu estar vivo, mais uma vez poder pisar no fogo. Não tem nenhum homem nessa terra que tem o poder de um fogo no fogo. Só Jesus, São João Batista, aquele intercessor que pediu a Deus que nunca nós perseverar no mal. O fogo não queima o homem que tem fé. Em nome de Jesus. Agora você, agora você. Vem cá, mostra ele. Deus existe. Não é lenda, não é conversa fiada. Jesus existe. Ele é forte, poderoso. São João Batista. Aquele que veio para interceder, para dizer que Jesus vinha era um rei, rei do rei. Em nome do Pai, Filho e Espírito Santo. Estarei aqui até o fim da minha vida, meus últimos dias. Eu estava humildemente, pisarei no fogo em nome de Jesus. Eu tenho fé. Jesus existe. É prova. Isso é uma prova viva. Jesus existe. Nenhum homem nesse mundo fará o fogo não queimar. Aleluia. Em nome de Deus Pai Todo-Poderoso, em nome do Pai, Filho e Espírito Santo, Nossa Senhora Aparecida, estarei sempre conosco, para que a gente sempre vamos ter essa bandeira, em nome de Jesus. Amém.